pela Copa do Brasil. Você que se liga na Globo, bem-vindo ao Maracanã, palco de duas finais de Copa do Mundo, com o futebol da Globo. Cervejaria Brahma, Casas Bahia, Itaú, Chevrolet, Doril DC500 e Vivo. Fluminense e Atlético Goianiense, quarta fase da Copa do Brasil. Estamos aqui com Pedrinho e Maestro Júnior, nosso time de comentaristas já postos. E no Maracanã, Júlia Guimarães tem as primeiras informações. Oi, Júlia, boa noite.